Gente, hoje eu usei uma grande carta na manga e eu consegui entrar no galpão aonde está meu container roubado e hoje não veio ninguém trabalhar aqui. Isso aconteceu simplesmente porque eu peguei um computador que eu uso para edição de vídeo da época que o Bruno Barreto trabalhava para mim e lá nesse computador estava logado ainda o seu WhatsApp. Então eu mandei uma mensagem lá no grupo dos ladrões do container falando que ele estava de férias hoje, que hoje ninguém precisava vir porque outra equipe iria tomar conta essa noite. E aí logo depois eu apaguei a mensagem e ficou por isso mesmo. E agora, o galpão onde está meu container roubado, ele está vazio. Ele agora é somente meu e nosso. Hoje, meus amigos, eu vou começar a cortar os cadeados que prende esse meu carro maravilhoso que tem aí dentro. Pra quem não sabe, aí dentro tem um carro que eu comprei lá nos Estados Unidos e é um carro do filme dos Velozes Furiosos. É um carro avaliado em mais de R$1 milhão e muito raro aqui no Brasil. E hoje, meus amigos e minhas amigas, a gente vai cortar tudo e hoje eu recupero o meu carro roubado. Fudeu. Caralho. Fudeu, mano. Rapaziada, começou a tocar o alarme aqui, mano. E nós ficou preso agora que a gente se escondeu. Eu fiquei muito preso da maçaneta. Não, mano. Tô preso aqui, viado. Mano, tá preso, mano. Oi! Suave! Ah. Esse cara tá vindo? Não! Abre aí, nossa! Abre aí! Nossa! Agora ficou todo mundo preso! Se for dar merda, vai dar merda pra todo mundo, né? Putz, mano, esse alarme ferrou com nós. O Aruan tá aqui em cima. Ai, caralho, deu um susto. O que aconteceu? Eu não sei, mano. Esse alarme, arma, desarme, ele faz isso várias vezes. Aquele dia que eu tava aqui, ele dispara e para, tá ligado? Então, às vezes não é nada. Esse arma é louco. Tá, galera, volta ao plano. Vamos cortar logo, então. Vamos cortar logo. E outra, por que ele quer mudar o time todo do Capanga? Filha da mãe. Yes, consegui! Já é. Deixa aqui, calma aí. Bora, rei. Caralho. Como que eu não ouvi isso? Tá pego, mano. Boa. Esse aqui vai precisar, Eric, eu acho. Corta outro cadeado, peraí. Sai daí, Eric. Mano, eu não tô ouvindo. Caralho, isso. Mano, eu vou conseguir. Eu vou conseguir, galera. Não, ainda não. Quase. Vai mais um pouco. Escondeu os cadeados, gente. Esconde. Cara, não é possível que eu seja tão surdo assim. Falta quantos? Nossa, tem muito, mano. Tem muito. Vai. Brunão, tá de boa. Tá tudo certo, relaxa. Vai, mete marcha. Tá fazendo muito barulho, viado.
Caramba, Eric, é rápido. Caralho, peraí, deixa eu te ajudar, peraí. Renato, os caras estão tá vindo, Renato! Foge, Renato, foge, Renato! Fudeu, caralho! Fala que quieto, fica quieto, fica quieto! Fica quieto, viado! Oi, Eric! Deita no chão! Deita no chão, viado! Deita no chão! Fudeu, galera! Então será? Fudeu, galera! Vem mais pra cá. Vem mais pra cá. Tá vindo, pode. Ah, tá vindo, tá vindo. Fudeu, galera. Fudeu. Como é que ninguém tá vendo essa baleia? Faltava um cadeado. Galera, faltava um cadeado, mano. Fudeu. Ai. Nossa, caralho, fudeu, mano. Veio todo mundo, mano. Ai, Eric. Ai, Eric. Mano, fudeu. Não, eu tô de cara, porque normalmente eu pego e faço isso. Ó. Eu pego e fico olhando ali, mano. Em nenhum momento eu peguei e olhei. Eu tô surdo. Os caras ali, viado. Gabriel! Caralho, tem um cara aqui embaixo, mano. Caralho, viado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Tem 18 pessoas, viado. E ninguém vê! Ali, sai pro outro lado do muro. Isso. Relaxa. Só o Eric tem a chave. O Eric tem aquela chave. Calma, vai dar um jeito. Mano, nós esperamos o portão abrir, velho. Olha que o portão abrir na vaga. Deixa os leão. Mas vamos esperar pra ver. Se o Renato precisar de ajuda, nós estamos aqui. Os que estão falando aí, cagão, não aguenta 10 minutos comigo no ringue. Abaixa, viado, abaixa. É os leão de internet que tem 15 anos aí, pesa 40 quilos. Vocês vão te ver. Nós vai ter que esperar os caras. Só que eles não conseguem ver nós aqui de... Eles não conseguem ver a gente aqui de... Aqui de cima, mano, ó. Olha aí, ó. Só ali, ó. Tem que tomar muito cuidado, mano, pra não ser descoberto. Ai, Eruan, nossa, você arregou. Tá ele agora, vendo o celular, tomando todinho com os dedão pra cima. Pra uma discussão lá, Diguinho. Não, os caras estão loucos, velho. Agora, sabe qual que é o B.O.? Eles estão achando que tem alguém culpado, tá ligado? Que aconteceu alguma coisa. Porque deixaram aberto, né, mano? Galera, se liga. Eu e o Brunão correu aqui no meio do mato, mano. Tá tudo escuro. E aqui não dá pra eles verem nós, tá ligado? Aqui não dá. Aqui é cheio de mato, mano. Tá ligado? Aqui é bem escuro. É que a câmera do Renato parece que tá claro, mas aqui tá mais escuro. É, a câmera do Renato é muito boa, tá ligado? E é o seguinte, nós vamos... Ai, cara, tem um aqui, mano. Tem um aqui, tem um aqui. Essa máscara dele não dá pra dizer direito. Eu usei ela aquele dia, tá ligado? Começa. Horrível, mano. E o T-Razer, mano? Ah, a moto dele caiu lá, ele tá falando da moto. Tá lá vendo a moto dele. E galera, não sei se vocês estão. Não sei se vocês estão conseguindo ver aqui, ó. Mas olha onde o Renato tá, mano. Esses caras são loucos. O Renato tá em cima do container, galera. E os caras tão tudo brigando ali, tá ligado? Os caras tão querendo achar um culpado. Sabe, que deixa. O cara foi pra lá. Rapaziada, é o seguinte. Nós achou aqui uma rota de fuga. Ali nós vamos ter que esperar pra ver o que vai dar com o Renato. Se os caras pegar o Renato,
Não adianta nós ficar aqui, tio. Vai ter que achar alguém pra vir buscar o Renato. É. Mas pra nós fugir, ó. Dá pra nós subir aqui nesse telhadinho? Aqui, né? Pula o muro pro lado de lá, ó. E aqui tem uma rampa que dá acesso ali em cima. Pra ver se o portão tá aberto, tá ligado? Boa. Ai, caramba, o cara tá aqui. Que pariu. Nossa, que maravilha, caramba. Galera, vou tentar achar um jeito de fugir. Se nós pular lá, deve ter algum segurança aqui. Aqui nada, olha lá. Com segurança aí, ó. Caramba. Não, isso aqui virou um cabaré, chat. Olha aqui, velho. Onde o cara tá passando aqui? Fudeu, galera. Olha aí. Caralho, mano, que isso? Eu vou ser pego, galera. Não vai ter como, mano. Fudeu. Pegaram ele? Óbvio que pegaram ele. Foi o brabo aqui, foi o pai. Foi o pai que pegou ele ainda.